Juliette se tornou um dos assuntos mais comentados na noite da última quinta-feira por acreditarem que ela teria feito uma participação no show de Katy Perry em Las Vegas, nos Estados Unidos. Isso mesmo, internautas. Ficaram em dúvida se Juliette era ou não era a guitarrista da banda de Katy Perry. A semelhança entre as duas é absurda, que até mesmo a cantora brasileira caiu na brincadeira. Em publicação, Juliette ainda compartilhou o trecho do vídeo que foca na guitarrista e brincou sobre a situação. Ai meu Deus, descobriram, escreveu em um Twitter. E os cactos, claro, adoram esse tipo de situação. E comparar Juliette a uma nova estrela do cenário musical mundial era tudo o que eles queriam. A publicação original alcançou mais de 180 mil visualizações e mais de 4.500 curtidas sobre o trecho do show de Katy Perry em Las Vegas. Jesus, são igualzinhas. Pensei que era uma montagem com o cara dela, escreveu o internauta. Ok, eu aqui no meu desabafo, deixa. Acontece que a guitarrista é, na verdade, uma dançarina que fazia parte do balé de Katy Perry e apenas segurou a guitarra para a cantora na ocasião. Em sua rede social, Tia Taylor se divertiu com isso. A festa está acontecendo.